Excelsis Deo. Thank you.
Ó Deus, quisestes que vosso Filho e Redentor sofresse o suplício da cruz para salvar o gênero humano. Concedei que, tendo conhecido na terra este mistério, mereçamos alcançar no céu o prêmio da redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Thank you.
Senhor nosso Deus, é nosso querer e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação das desgraças, sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e todo poderoso, os exércitos do reino da cruz, a salvação do gênero humano, para que, onde a morte teve origem, aí a vida ressurgisse, e o que descerá na árvore do paraíso, na árvore da cruz, fosse vencido por Cristo, Senhor nosso. Por ele os anjos, os louvam, as dominações os adoram, as potestades os reverenciam, os céus e as forças celestes, com os veados serafins unidos e exultantes por celebrão. Concedei-nos também a nós, associados a seus louvores, cantando a uma só voz. Thank you.
Ave Maria, pela vida que vivemos que não é a vida querida por Ele. Muitos nos esforçamos por fazer o melhor, mas sempre falta alguma coisa. Estendendo nossa mão a Ele, pedimos perdão. Que Ele nos conceda o perdão necessário para sermos sempre cada vez melhores. Que Ele nos ajude a termos um coração manso e humilde como é manso e humilde o seu coração. E que Ele sempre, com o Pai e o Espírito Santo, nos fortaleça na caminhada, na nossa caminhada de fé, Ele que é caminho, verdade e vida. Por isso nós rezamos a Ele e dizemos: Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. E nós vamos receber mais uma vez a bênção com o Santo Lenho. Como tampamos o templo, o Santo Lenho que sustentou o corpo de Cristo. O Santo Lenho que trouxe para nós a salvação pelo sacrifício redentor de Jesus. Nós aprendemos pela cruz, chegamos à cruz. Fizemos essa caminhada e já nos preparamos para amanhã celebrarmos com muita alegria, com muito entusiasmo a festa de Nossa Senhora das Mercês. Ela traz de Deus para nós os favores de que precisamos para viver bem. E nos preparamos então, como foi dito, para as missas, 8h30, às 10 e às 19h. Rezamos com muita fé. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Maria Santíssima, Mãe de Deus e Nossa Mãe, Senhora da Saúde, Senhora das Mercês, Senhora de tantos nomes, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Tenhamos todos uma boa noite, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
Thank you.